Caríssima irmã religiosa aqui presente, caríssimos irmãos, podem sentar-se. Nós estamos hoje celebrando o 10º domingo depois de Pentecostes, no qual nós escutamos o evangelho, um tanto curioso, a respeito da ressurreição de um jovem. E hoje nós iniciamos, hoje é dia 1º de setembro, nós iniciamos também o mês da Bíblia, o qual nós temos que olhar sempre para a palavra de Deus e aplicar aquilo que nós escutamos, aquilo no qual nós temos contato, e aplicar a nossa própria vida. E como nós podemos amar mais a Deus se nós não o compreendamos, se nós não procuramos compreendê-lo por meio da Sagrada Escritura, nós dificilmente teremos o meio correto para amar a Deus. E aqui, portanto, nós temos muitos sentidos que nós podemos aprender da Sagrada Escritura para aplicar a nossa própria vida, seja dos evangelhos, seja do Antigo Testamento, seja das cartas de São Paulo, nós teremos sempre a possibilidade de aprender algo importante para a nossa própria vida. E um dos sentidos que nós podemos observar, que os santos padres desde o início do século III, IV e V da era da Igreja, da era cristã, eles nos ensinaram a olhar para o evangelho de uma forma o quê? Alegórica. Não que isso negue o aspecto literal e histórico desse fato tão importante que foi a ressurreição daquele jovem, mas nós devemos olhar para o texto sagrado também no sentido simbólico, espiritual e místico e aprender disso também para crescer espiritualmente. E uma dessa forma que nós temos de ter este contato com a Sagrada Escritura é justamente compreender aquilo que o texto sagrado vem nos dizer. Dessa forma, ele compreendeu, portanto, São João Crisóstomo, comentando este evangelho, ele vai nos narrar que diante dessa dificuldade, diante daquele sofrimento, que aquela mulher viúva, que tinha o seu único filho, estava ali morto, ela, portanto, vai nos representar aquilo que todos nós passamos durante a nossa vida. Ou seja, a dor, o sofrimento e a morte são coisas inevitáveis na nossa vida, mas nós temos, portanto, que olhar para este evangelho como São João Crisóstomo nos ensina, portanto. E uma dessa forma é justamente o quê? Ele vai nos dizer que no evangelho de Nosso Senhor, dentre os quatro evangelhos, nós temos três casos de ressurreição de mortos. O primeiro caso é a ressurreição da filha de Jairo, o qual Jesus, ao se deparar com ele na sua presença, a sua filha, ele tem conhecimento que a filha daquele homem acabou de morrer. Em outra passagem, nós, tão conhecida por nós também, nós temos o quê? A ressurreição de Lázaro, que já estava no sepulcro mais de 3 dias. E este jovem tinha morrido há pouco tempo, é claro, estava ali no seu primeiro dia de morte, estava sendo direcionado para o cemitério. E aí nós aprendemos, portanto, o sentido simbólico e espiritual, nós podemos aprender deste fato narrado no evangelho. O primeiro caso da ressurreição da filha de Jairo indica para nós aqueles momentos nos quais, na nossa vida, quando nós iniciamos o nosso processo de conversão, de amizade com Deus, nós caímos em pecado, ou seja, aconteceu alguma coisa, algum erro de percurso, nós cometemos alguma fragilidade, e aí nós vamos rapidamente à confissão e recebemos o quê? A cura, a ressurreição da nossa alma, porque justamente o pecado na nossa vida representa a morte. Então Jesus, ao tocar em nós, ele vai nos dar de novo a vida. Na ressurreição de Lázaro, nós vemos aí um pecado um pouco mais dificultoso e diferente. Nós vemos uma pessoa que passa um longo tempo da sua vida no pecado, na obscuridade, longe de Deus, mas nós também temos a certeza de que em algum momento Jesus vai tocar aquela alma, vai chamá-la para fora e ela vai se dar conta e vai retornar de novo à vida. Mas neste caso que nós escutamos hoje do filho dessa viúva de Naim, nós não sabemos o seu nome, muito menos da sua mãe, sabemos apenas que eles estavam passando por essa dificuldade, nós vemos aí representado, segundo São João Crisóstomo, justamente quando nós, repetindo os nossos pecados, nós temos já traçado em nossa personalidade um encaminhamento a uma direção. Nós vamos repetindo os mesmos tipos de pecados,
os mesmos tipos de pensamentos e vemos aí que a nossa vida está, se nós não meditarmos, se a gente não se converter, nós iremos, portanto, para a morte. Nós iremos para longe de Deus e estaremos mais afastados de nosso Senhor Jesus Cristo. E é curioso relatar e escutar também que São Lucas vai nos relatar que Jesus estava sendo acompanhado pelos discípulos, estava sendo acompanhado também por uma grande multidão que estava atrás dele. Nós então vemos uma procissão e Jesus é o Senhor da vida. E do lado oposto, ele se encontra no meio do caminho, na porta daquela cidade, porque os mortos eram sepultados fora da cidade. E nós vemos pelo contrário, nós vemos na outra direção a procissão da morte, que é justamente aquilo que nós escutamos, e aquele jovem que estava ali no seu leito de morte. Então nosso Senhor vai se deparar com aquela situação, vai se encher de compaixão e vai tocar o caixão daquele jovem e vai dizer para a mãe, em primeiro lugar, para ela não chorar, não chores, que em latim nós escutamos, non li flere, e vemos que nosso Senhor, no segundo momento, vai também dizer àquele jovem, eu te ordeno, levanta-te. E aquele jovem vai sentar-se e começar a falar. Então nós vemos aí que Jesus, ao curar aquele jovem, que é uma ressurreição, que nós, muitas das vezes, por conta de uma mentalidade protestante, vemos que essa ressurreição, de uma forma muito gloriosa e assustadora, é algo surpreendente na vida de qualquer pessoa. Ninguém aqui viu alguém ressuscitado dos mortos, mas nós sabemos que Jesus somente, Deus, tem o poder de ressuscitar. E muitas das vezes nós vamos pedindo a Deus um milagre, vamos pedindo a Deus que faça, vamos prometendo grandes coisas, e muitas das vezes a vontade de Deus não é essa. Nós nos sentimos frustrados e muitas das vezes nós vamos pensar, é falta de fé, mas não é essa forma correta que o Evangelho, que Nosso Senhor quer nos ensinar. Porque a morte, depois do pecado original, é algo natural em nós. Deus não queria que existisse o sofrimento, a morte, mas foi por conta do pecado. E Jesus mesmo, que assumindo a nossa carne, a nossa condição, exceto no pecado, ele nos resgatou do poder da morte e nos conduz de novo à ressurreição, nos conduz também à vida eterna. E nós devemos recordar uma outra certeza que nós temos a respeito desse jovem, é que ele morreu de novo. Por quê? A sua ressurreição, essa ressurreição física que Jesus realizou neste momento, foi, na verdade, uma forma de ressuscitar, verdadeira, é claro, mas ele morreu de novo, porque ele vai, nós não sabemos se ele morreu antes da sua mãe, quanto tempo depois, mas nós sabemos que ele morreu depois disso, porque a ressurreição definitiva ocorrerá no fim dos tempos. Então essa não é uma forma de ressuscitar a qual nós devemos esperar que nós teremos o céu. Porque justamente nós muitas das vezes queremos que Deus faça as nossas vontades aqui nessa terra. Mas os milagres de Jesus, eles são o quê? Sinais da presença e da ação de Deus neste mundo, nessa história que nós todos estamos aqui presentes. Então, justamente esse relato do Evangelho nos indica a existência de uma ressurreição, de uma verdadeira vida que não terá fim. A vida daquele jovem, como também a de Lázaro e também da filha de Jairo, essas pessoas receberam de novo a vida, mas elas também morreram de novo e esperam ainda hoje a ressurreição. Então nós devemos esperar somente a salvação que vem de Jesus e ele é o Senhor da vida e da morte. Nenhuma pessoa é capaz de dar a vida a si mesmo e também não é capaz, por suas próprias forças, evitar, portanto, da morte. Nós podemos sim, devemos evitar uma morte definitiva da nossa alma. Nós devemos, deste modo, nos aproximar cada vez mais de Jesus. E São Paulo, relatando aos Gálatas, na sua epístola que nós escutamos hoje, ele vai dizer tantas coisas, mas nós devemos também comparar com uma história que eu vou, de modo muito resumido, contar aqui. Existia um rapazinho, um menino de 12 anos, ele trazia no seu rosto uma grande marca, uma cicatriz, que ele ia para a escola, e lá na sua escola, ninguém queria ficar perto dele, ninguém queria chegar, se aproximar, ninguém queria falar com ele, porque era uma cicatriz muito feia. E aquele jovem, aquele menino, ficava, de certa forma, entristecido por essa sua condição,
E a sua professora, vendo o seu sofrimento, teve uma brilhante ideia. Não tão brilhante, mas ela teve uma ideia que resolveu, de certo modo, a sua situação. Ela pensou, se os outros rapazes e meninas não querem ficar junto a ele, eu vou colocá-lo na frente da sala, virado para o quadro, para mim, e as outras crianças não verão o seu rosto, porque aquela cicatriz gerava, de certa forma, um desprezo por a sua imagem, por a sua pessoa. E o rapazinho ficava sempre na frente, porque a professora pensou, ele deve chegar antes de todo mundo, ficar na frente, para que ninguém veja o seu rosto, e também, quando todo mundo saísse, ele seria o último a sair. Então, ele teria menos contato com todo mundo possível. E essa foi a solução daquela professora. E em um dia, aquele menino de 12 anos resolveu contar a sua história. Ele levantou, disse para a professora que queria contar a sua história para todo mundo da sala. E ele começa a relatar a sua própria história. Ele vai dizer que quando ele tinha 8 anos de idade, ele já estava com 12, aconteceu um incêndio na sua casa. Ele não tinha o seu pai, a sua mãe tinha 3 filhos, ele mais 2, uma menina bem pequena, de berço, e eles estavam sozinhos em casa, a sua mãe estava com eles, e aconteceu um incêndio. A sua mãe, no ímpeto de salvar os seus filhos, abraça 2 deles e sai para fora da casa. E ele, vendo que ela tinha deixado dentro de casa a sua irmã, que era mais pequena, ele decide voltar lá. E quando ele pega aquela criança, aquele bebê, cai um pedaço de madeira no seu rosto e o fere gravemente. Ele tem uma queimadura no seu rosto. E aí todo mundo entende que aquele jovem, aquela criança, tinha aquela queimadura, aquela cicatriz por conta dessa grave queimadura que ele teve quando tinha 8 anos. E ele vai terminar a história dizendo que todos os dias que ele deixava a escola e chegava em casa, ele, a sua irmã, a qual ele tinha salvado, ela beijava a sua cicatriz e todos aí compreenderam a importância do sofrimento. Ele pôde abraçar, somente ele entendia o seu sofrimento, que era algo pessoal, e ele tinha, portanto, o orgulho de ter salvado a sua própria irmã. Então, depois daquela condição, daquela situação e explicação que ele falou para todo mundo, as pessoas começaram a entender a sua vida. E São Paulo vai nos dizer, para explicar essa história, explicando essa história que vai se entrelaçar com aquilo que São Paulo nos diz na Epístola aos Gálatas, ele vai nos dizer que nós não devemos julgar as outras pessoas, nos comparar às outras pessoas, porque justamente somente Deus sabe aquilo que se passa no íntimo do coração de cada pessoa. Muitas das vezes nós olhamos para as pessoas, julgamos a sua feiura, a sua aparência talvez nem tanto física, mas o seu modo de ser, mas nós não sabemos o quê? A sua história. Qual foi a trajetória que aquela pessoa passou para ter aquelas marcas, aquelas características que podem ser boas ou ruins, mas que somente Deus conhece aquele coração. E, ao relatar que a sua irmã todos os dias beijava aquela cicatriz, nós devemos recordar que também Jesus, que veio a este mundo, não teve um pedaço do seu corpo o qual não fosse marcado pelo quê? Por uma cicatriz que ele deixou por conta de cada um de nós. Foi por conta dos nossos pecados que Jesus foi completamente desfigurado. Então, nosso Senhor é aquele o qual nós, todas as vezes que nós olhamos para a cruz, e às vezes a cruz nos representa um Jesus muito menos chagado daquilo que realmente ele foi, nós deveríamos, como aquela criança, como aquela menina, ser sempre gratos a Deus e olhar para Jesus com um olhar de quê? De gratidão. E o Evangelho vai nos relatar no fim do Evangelho, o que nós escutaremos? Que toda aquela multidão de pessoas ficaram maravilhados e adoraram a Deus, porque um grande profeta havia surgido no meio deles. E muitas das vezes nós recebemos graças em nossas vidas, mas nós não temos sequer a coragem de agradecer a nosso Senhor. Que nós possamos, com a nossa vida, com as coisas que nós recebemos de Deus, ser sempre gratos a nosso Senhor. Nós teremos sempre a possibilidade de olhar para Jesus Cristo e Jesus Cristo crucificado. Daqui a alguns dias nós celebraremos a festa da exaltação da Santa Cruz, e a sua cruz, a sua morte, nos indica que também nós morreremos, que nós também haveremos de sofrer, teremos que trazer marcas profundas
de sofrimento na nossa vida, mas ele também, o próprio Cristo, abraçou a morte e o sofrimento para dizer para cada um de nós que existe sim um sentido para o sofrimento. Ele é, portanto, a resposta última ao sofrimento. São João Paulo II, na sua carta, portanto, falando sobre a dolores salvificia, a dor, portanto, que ocasiona na nossa vida, tem um valor salvífico, ou seja, em cada nossa situação pessoal, em cada circunstância da nossa vida, nós temos sempre a possibilidade de parecer sempre mais com quem? Com Jesus. Aquele menino de 12 anos tinha compreendido profundamente que aquela sua cicatriz era um sinal de quê? De salvação, de redenção também, de modo diminuto, é claro, para sua irmã, mas nós temos para nós, para todos nós, um único sinal de salvação. Jesus Cristo é o Senhor da vida e ele é capaz, é claro, de dar a nós, se for assim da vontade do Pai, todos os milagres da nossa vida, mas nós devemos ter sempre o agradecimento por ele ter feito o maior milagre da nossa vida, que foi ter nos tirado da vida de pecado, das amarras do demônio, e aonde nós teríamos certamente um fim trágico à nossa vida, mas ele vencendo a morte e o sofrimento nos dá a possibilidade de ser eternamente felizes no céu. Basta que nós o abracemos, basta que nós estejamos na sua presença e ele que possa reinar também dentro do nosso coração. Que ele possa, assim como Nossa Senhora, nos encaminhar sempre para mais perto de nosso Deus, que nós possamos também abraçar as nossas dificuldades, os nossos sofrimentos e também as nossas alegrias e atribuir tudo para a glória de nosso Deus, que é, portanto, o Senhor da vida e da morte. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.